canal, sabe quem eu sou? Isaac do Vine, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. No vídeo de hoje vai ser, tente não beber a bebida errada. No caso, a bebida errada vai ser o líquido ruim que a produção preparou. Os líquidos são um segredo pra gente, né, mano? Vou explicar pra vocês, e que eu passo lá atrás, vou explicar pra vocês como é que vai funcionar o jogo de hoje. Temos essa caixa aqui amarela, que vocês tentaram enfeitar, mas não ficou tão... Minha cor preferida... Exatamente, temos aqui três copos, copo número 1, copo número 2, copo número 3. E temos aqui essa caixinha aqui tem três papelzinhos dentro aqui dobrados, que é papelzinho número 1, papelzinho número 2 e papelzinho número 3. Eu vou mandar, quando o jogo começar, eu vou mandar vocês ficarem de costas. Não, não é agora não, é quando o jogo começar. Daí eu vou escolher o líquido que eu vou colocar aqui no copo, que vocês não vão saber. E vocês vão sortear aqui o papelzinho. Depois... O número que cair, vocês vão ter que beber. Não importa se o líquido é ruim ou bom. Vocês vão ter que dar um gole. E aí, vocês estão preparados? Sim. Estão preparados? Então... Verdade? Sim. Eu já estou preparado. Você tá? Sim. E você tá? Estou! Então... Então, bora pro vídeo. Mas antes de começar o vídeo, já vai deixando seu like. Inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Vamos lá. Agora, ficam de costas. Isso, sem olhar, não vale olhar. Bom, galera, para a primeira rodada, eu escolhi o suco de goiaba, o leite de coco e o Danone. No caso, o líquido ruim para mim, nessa rodada, é o leite de coco. Agora vamos colocar aqui, em cada copo. Qual número colocar os copos? Pronto, já coloquei aqui. Pode virar? Cada copo no seu lugar. Agora podem virar vocês. Vamos lá me sortear. Calma, ela tá com pressa. É. Não, deixa que eu... Quem é que vai começar? Eu. Tá, pega o seu papelzinho. Não abre agora. Deixa agora cada um, pega. Vai lá, pega um também, Mabinha. Tem dois aqui. Aí se caso pega eu um. Vou... Pega um também. Eu já peguei. Pronto, abre agora. Sim. Cada número um isso. Abre. O Isaac, número 1. Então você passa pra lá, né? É, muda de lugar. Vai, amanhã fica no meio. O 3, é? É. E a senhora fica no meio. Adivinha? Número 2. Número 2. Número 4. Vem pra cá. Vamos lá. 1, 2, 3 e... Será? Bora, amanhã. Mabi ficou com a bebida ruim. Eita. Leite de coco. E eu bebi leite de coco. Ai. Isaac bebeu danoninho e manhã suco de goiaba. Uma delícia. Então o placar tá assim, 1 a 1 a 0. Agora vamos lá, os três. Eita, Isaac tá aqui que ele... Meu Deus. Galera, e para a segunda rodada eu escolhi Nescau, caldo de azeitona e refrigerante. No caso, o líquido ruim da rodada é o caldo de azeitona. Já estamos aqui com as bebidas da segunda rodada, então podem virar. Agora dessa vez, Mabi começa escolhendo o número. Aí depois sou eu. Não, é por ordem, gente. E aí, Mabi, pegou qual o número? Número 1. Então? 3. Número 3. Eles número de novo. Posição. E eu, olha. Amanhã continua no número 2. Número 2. Vamos lá? Estão preparados? Sim, 1, 2, 3 e já! 1, 2, 3 e já. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Pegou pior de novo. Mentira. Na segunda rodada. Ela pegou caldo de azeitona. Mentira. É. Perdeu de novo. E eu? Isaac pegou refrigerante e manhã... Todinho, não foi? Todinho, Nescau. Gente, Mabi tá, não tá com sorte, gente. Não. O placar é de 0, 2 e 2. Isaac, olha, como sempre. Não, Mabi gostou, gente. Você gostou, Mabi? Ai, que loucura, meu Deus. Não é, tem gente que gosta de vai azeitona, entender, né? O ser humano. Agora vamos lá para a terceira rodada, tá? 2, 2 e 0. Podem ficar de costa, pode virar.
E pra terceira rodada, eu escolhi o energético, o suco verde e o caldo de cebola, alho e salsa. Duas bebidas que eu considero, não considero tão boas, que é o suco verde, sem açúcar, e o molho pra salada. Pra tomar assim é bom na salada, mas pra beber não. Então, vamos lá. Estou aqui novamente com as bebidas, só vou trocar o... colocar novos canudos para não ficar com o gosto da bebida anterior. Podem virar. Agora vamos lá. Tomara que dessa vez, né, Mabinha? Você tenha sorte, né? Porque você só tá se ferrando. Bora, embaralha. Embaralha. Direitinho aqui. Deixa eu pegar. Já foi. Pega o seu. Pega o seu. Pega o teu, Mab. Eu peguei dois. Dois. Toma pro número dois. Eu peguei um. E continua no um. E o Anha pegou o número três. Um, dois, três e... Energético. Ah, que nojo! Ai. Energético? Babi deu sorte nessa rodada, pegou energético. Deixa eu dar um gole. Isaac pegou suco verde e manhã pegou molho de alho com cebola. E pra quarta e penúltima rodada, eu escolhi água tônica. Cafezinho. E refrigerante de laranja. Lembrando que a bebida que eu considero ruim é água tônica. Então, quem beber a água tônica perde ponto. Ou melhor, fica sem ganhar pontos. Então, galera, já estamos indo para a quarta rodada. Mabi tá com um ponto, eu tô com dois e minha avó tá com dois também. Galera, vamos ver se nessa quarta rodada a gente desempata aqui, né? Ou vai empatar, ou se Mabi tomar alguma coisa boa e nós dois tomar coisa ruim, vai empatar por total. Né? Os três. Aí lascou. E se você já tá gostando, já vai deixando seu like, se inscreva no canal. Eu sei que você tá gostando, se você tá assistindo até esse ponto aqui, eu sei que você tá gostando. Então vamos lá pra quarta rodada. Podem virar. Oxi. Ah, não. Vocês já viraram. Eu que esqueci. Agora vocês já podem escolher o papelzinho. Se Mabi pegar um líquido bom, vocês vão empatar. Poxa, aí Mabi tem chance de... Eu fiquei no 2. Você ficou no 2? Uhum. Isaac ficou no 2. Eu fiquei no 3. E eu no 1. Bora, Mabi. Aê! Vamos lá? 1, 2, 3 e... Ah, Isaac perdeu. Isaac perdeu. Eu que ganhei. Isaac... Mabi também ganhou. Mabi pegou a bebida boa, café bom. Entendeu? A bebida ruim dessa rodada era a água tônica. Então, isso quer dizer que vocês empataram. Então, Mabi conseguiu empatar com vocês. Eu pensei que era chuepcito. 3, 3 e 3. E 3. Você não. 2, 2 e 2. Os 3. Isso. Então, galera, é o seguinte. Vocês estão empatados. Vocês estão empatados. Mabi acabou alcançando vocês dois. E agora vamos para a rodada final e a rodada decisiva. Estão preparados? Sim. Ficam... Eu tomei o quê? Viram? Eu tomei... Fanta. Fanta. Então, vamos para a rodada decisiva. Vamos. Podem virar. Então, giro! Galera, é o seguinte, para a última rodada, para a rodada decisiva, eu tive uma brilhante ideia. Eu tive a ideia de colocar as três bebidas ruins. Vamos começar com o molho picante, o molho shoyu e o azeite. Então, vamos lá. Vai ser muito engraçado. Estamos na última rodada, a rodada decisiva. Entendeu? Tá todos vocês estão empatados. Todos vocês estão com dois pontos. Será quem vai ganhar? Será quem vai ganhar? Vamos, meu filho. Escolha aí o seu papelzinho. Eu peguei, mamãe. Vai, Mabi. Vai, maninha. Babinha.
Número 3. Quem aí que tá com bom pressentimento? Número 3, eu peguei. Número 2. E amanhã fica no mesmo lugar aí, número 1. Isaac pegou o número da sorte, gente. Eita. Galera, já vai deixando o seu like aí. Entendeu? Vamos ver quem é que vai ganhar esse jogo. Vamos lá? Boa. 1, 2, 3. Os três perderam! As três bebidas. Bolha de pimenta. Sem graça você. Isso é óleo. É azeite. E Mabi tomou molho shoyu. Tá, gente, tá bom? É isso. Eu tô falando pra vocês que Isaac só pensa em comer. Esse foi o vídeo de hoje. E se você gostou, já vai deixando seu like, inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E veio até com os macarrãozinhos aqui que eu vi, minha mãe. Olha isso. Tem um milhãozinho aqui. Falta de preparação. Agora vamos tirar pra ver? Gente. Que isso? Eca. É molho shoyu, né? Gente! Então, galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, já deixa o like, se inscreva no canal se você não é inscrito. Tchau!